pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, gente, eu estou aqui com o vídeo de troquinha. Gente, eu gosto de fazer troquinha, gente, porque hoje a gente está fazendo um vídeo de troquinha muito legal. Porque, gente, muitas coisas. E olha lá do meu pai, gente. Mostra ali, pessoal, precisa pegar muitas coisas. Mas, gente, o meu é melhor. Vou dar spoiler, gente. Olha aqui, ó. Tem polvinho, tem bonequinho que pula. Olha, gente. Peraí, que eu não vou mostrar ele pulando. Senão... Aí, ele pula, gente. Não vou... Tem galinho que bota ovo. Mas, gente, hoje o que interessa fazer troquinha. Então, gente, eu acho que a maioria já sabe o que é fazer troquinha de fidget, o que não é, o que como faz, como não faz. Mas eu vou explicar mesmo assim, pra quem sabe e pra quem não sabe. Esse botão aqui significa negar, não quero mais a troca. Neguei, não quero mais a troca, eu recuso. Aceitar, que aceito a troca aí, eu aceito a troca. E mais, quer pedir mais, por causa que pode ser que seja muito bom. E aí tá pedindo mais seu oponente pra dar pra você. Mas então, gente, vocês vão entendendo o recorrer do vídeo, assim, para recorrer? É, decorrer. Decorrer. Então, gente, vocês já entenderam. Mas, gente, olha aqui, que lindo. A gente fez esse tabuleiro bonito. Olha que lindo, gente. Tabuleiro lindo. Eu que fiz esse botão, esses dois. Meu pai fez esse e esse. Mas eu colei tudo, então trabalho pra mim e pra ele. Mas então, gente, vamos começar. Quem PS? Você. Eu? No outro vídeo eu fiz. Ah, tá. Então, esse aqui que você gosta. Tá. Vou Que te dar. pula. Esse aqui vai valer muito a pena. Ah. Vai valer a pena. Te dou um negócio verde, gente. Porque eu não sei se você sabe, mas eu não detesto cor verde. Esse daí? Ah. É muito... Mais um, né? Mais um. Vale, mais um, mais um. Vai. Tá bom. Mais um. Gente, eu vou fazer aqui, ó. Mais um que meu bonequinho pula. Esse daí não pula. Ó. Última oferta, que senão vai Ó. muita coisa. Ó. Produção, pega aí, por favor. Tá aí embaixo. Isso, produção. Aí embaixo até a produção. Isso, produção. Aí, obrigado. Aí, dá pra ele. Aí, não pode tocar, não, gente. não vou deixar pode ele pular tocar o do outro. Aí. Aqui, ó. Final. Não vou dar mais. Você... Aceita. Ei, eu gosto Aceita. desse bonequinho. Produção, prepara pra você pegar de novo. Aceita. Deixa ele então. Deixa ele. Deixa eu pegar. Depois eu pego. Vou pegar aqui. Eu pego isso rapidinho. Aí. Viu, gente? Eu sou igual Flash. Nunca saio da tela. Hum. Erro de gravação, gente. Mas, gente, eu amei esse bonequinho por causa que ele pula e salta e balança os bracinhos. Mas então, já tem um pra mim E eu já tenho dois pra mim. Tá, então vou jogar rádio. Rádio você quer? É rádio você quer? Isso. Vou jogar rádio. Quero uma coisa bem legal. Gente, não sei como fala, mas tudo bem. Ó, vou jogar super, hiper, mega rádio. Daqui vale muito, gente. Vai. Vale muito. Ah, esse aí. Muita coisa por ele. É uma valia muito Legal. mas... Ele é esse daqui, ó. Anelzinho de massageador de dedo. Muito Mas é legal. muito melhor. Ah, não pode tocar. Esse daí. Então tudo bem. Tá bom. Aceito. Ah. Mas eu acho que minha bolinha Dá ainda é uma melhor. bolinha. Gente, o negócio não aceita. Sério, gente, tá tudo caindo no meu vídeo. Mas, gente, que massageia o dedo e aquilo lá, não sei pra que serve. Acho que é pra ficar fazendo assim. Mas, gente, já tá com 3 coisas. Tá com 3 Tô coisas com também. 3 coisas também. Tá empatado, então vamos desempatar. Põe alguma coisa Bora, boa. uma coisa boa. Põe Uau. uma aqui. Vai, não, coloca isso daqui, ó. Poppet. Uma coisa boa, um poppet. Muito legal. Põe esse, gente. Aqui, ó. Vou virar o lado dele aqui, vai indo que eu vou virar pra depois a produção mostrar. Gente, eu acho que eu vou pôr isso daqui, ó. Gente. Esse aqui não é o lado legal. Se dá esse, vale super Isso. a pena. Ó. Olha, gente, vale super a pena. Ele gruda na parede, gente. Dá pra mostrar, produção? Aqui, ó. Gruda na parede. Deixa eu pegar aqui um pedacinho. Aqui, ó. Ai, ele embolou aqui. Mas estou com medo de ele pegar. Hoje, boa. Legal. Vale super a pena. Olha aqui, eu tô te dando uma honra de pegar em um ultra raro, né, gente? Isso Ultra é legal, raro. eu gostei. Gostou? Então tá, Gostei.
do Homem-Aranha, então aceito. Sério, pode falar. Você saiu lucrando, Você foi mas eu muito gosto desse. Eu gosto desse. Nossa, sério, você saiu. Nossa. Gostei. Sério, gente. Agora é a sua vez. Me dei muito bem, gente. Esse daqui vai uns 1000. Mas deixa o meu Spider-Man ali. Então, eu fiz agora. Vou ter esse hard. Não gostei. Isso aqui é muito chato, muito comum. Vou oferecer coração pop. Coração pop. Gente, ele é super macio e eu ainda tenho novidades ali, ó, produção. Viu, produção? Mostra ali, produção. Produção não quer mostrar nada. Gente, tem novidades, mas não quero que vocês vejam aqui, ó. Muita coisa, ó. Vou deixar até no lado bom. Põe. Esse labirinto muito legal, ó. Me poupe. Super distrativo. Mas tu gosta até mesmo. Mas. Essa bolinha que você não tem. Gente, vou apertar. Wacky track. Não. Wacky track, por favor. Ó. Se você pôr o wacky track, eu te dou mais um pouquinho. Ó. Quantos eu tô te dando, ó? Me dá o wacky track. Mais 2 anéis de Me massageador. dá o wacky track que eu aceito. Não. Vou te dar um também. Pedro, você acha que vale a pena? Menos esse que eu daqui eu não posso. Wacky Porque é track, azul. me dá o wacky track. Não. Só Peraí, esse. gente, tá errado. Aquele lá é meu, o amarelo é meu. Eu juro, gente. O amarelo é seu, mas o azul era meu. Não, o amarelo é meu, então você tem que me dar o amarelo. Não, eu não troquei com você o amarelo é meu. Você pegou por engano, gente. Não, Você mas... pegou por engano. Tá tentando roubar as coisas? Pegou por engano, gente. Não trocamos. Mas Esse então. daqui, ó. Aceito. Gente, Uau. eu amo esse labirinto. É sério. Eu fiquei... Aqui, a gente tem uma bolinha aqui, ó. Tem essa bolinha, a gente tem que tentar encaixar ela nos lugares, gente. É muito legal, ó. Amei. Gente, olha que eu tô na frente. Tá com quantos? Você tá com 3. Não, 4 com esse. Mas a gente ganha, tá ganhando. Muito legal. Então agora você me ofereceu o wacky track. Não, wacky track. Isso, wacky track. Já que você quer muito ele, você tem que ter alguma coisa que vale a pena. Pessoal. Tem que valer a pena. Você tá empurrando a mesa pra trás. Ó, aqui, ó, vou fazer um coraçãozinho muito legal. Você tá empurrando a mesa pra trás. Muito legal. Gente, aqui, ó. Mas, gente. Ó, wack track. Wacky track. Wack track. Tá bom. Tem que ser uma coisa, já que você gosta muito dele, vai ter que dar uma coisa bem Deixa eu falar boa. agora. Não junta não, senão não vai achar qual é de novo. Gente, eu acho que eu vou dar uma bolinha. O aquele vale mais, então já tá valendo. Gente, tá bom. Mais. Outra bolinha! Que ela é uma colorida, que o pai acha que é... Mais. Essa aqui brilha no escuro, gruda na parede. Gente, sério? Isso aqui é o wack track. Wack track. Minhoca doida, ó, minhoca Wack track. Wack track. Você não juntou, né? Não. Aqui, ó, gente. Olha, minhoca estica, dá pra fazer ginástica. Viu? Uau. Vamos lá até o final. Legal. Não tá valendo muita coisa, não. Mas eu gosto muito. Tá bom, aceito. Tem bolinhas, tem minhoquinhas. Pode abrir. Vou deixar pra mim abrir depois. A gente abre no final, gente. Não, que eu for brincar com ela. Ai, gente, para dessa parte aqui é muito bom. Mas então, eu não vou oferecer isso aqui mais por nada. Você nunca mais vai ver ele nas tampas. Mas então, gente, vamos ver. Eu vou te dar... Você quer hard? Muito bom. Você quer hard? Hard. Vou jogar hard. Não vai ter na mesa. Ah, não. Esse daí é muito ruim, gente. Faz barulho pra você ver. Nem desce. Mas ele é um pop, ele é um pop. Mas não, olha, gente, É um olha isso que poppet. perfeito. Tem Mas é um poppet. Não, deixa eu falar. Tem mini abacaxizinhos. Meu Deus, gente, você fazer. Tem mini abacaxizinhos aqui, desenhados. E ainda o abacaxi tem coroa, gente. Olha o barulho dele. E ele
cores pastéis, então é muito bom. Já vou pedindo mais, gente, porque ele é muito bom. Vai pondo mais aí. Mais. Aqui, a gente escuta o barulho, rapidinho. Escuta o barulho, gente. É melhor do que o coração. Mais. Não, eu te dei esse, você não pode dar. Eu te dei esse hoje? Não. Ah, tá, então. Só mais uma coisinha. Aceito! Gente, eu tenho que ir no melhor pop. Então me dá o meu abacaxi. Aqui, Eu amo abacaxi. aqui, a coisa que eu vou te dar, pai. Eu vou. Olha que legal. Pai, a coisa que eu. Nossa, tá comendo pouca coisa. Gente, não, meu pai tem mais nada pra me oferecer, gente. Então até que vai ter que acabar. Não tem nada pra você me oferecer, pai. Você já gastou tudo. E, gente, olha quantos eu ganhei. Ei, pode prestar atenção. Pode prestar atenção. Gente, acabou a troca. Eu tô com o nariz brilhando. Acabou até quase. Meu pai não tem mais nada pra me oferecer por causa que ele já me deu tudo, gente. Olha. Gente, eu ganhei muita coisa. Vamos pôr aqui tudo que a gente ganhou? Bora. Ai, gente, deixa eu pôr. Vamos ver quem que ganhou. Marinha. Eu acho que eu ganhei também, ó. Tanto. Ainda Eu ganhei mais. Eu ganhei mais, gente. Ainda tem um popozinho que caiu aqui. Popozinho aqui. É pompom. É pompom, né? É pompom, você falou. Isso mesmo, aqui é o pompomzinho. Mas, Pode, gente, já. eu ganhei! Ó, E agora você disse que ia abrir a bolinha. Você disse que ia abrir a bolinha no final. 5, 6, 7, 8. E eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Consegui. Tô cantando muito bem. Gente, ganhei. Então abre essa bolinha. Gente, só tem agora mais 2. E tem surpresa aqui, gente. Também tem essa bolinha. Ó. É Aqui, muito ó. gostoso. Já deu aqui, a gente. Peraí, me dá rapidinho. Olha, gente, olha isso daqui que legal. Ajuda. Gente, peraí, rapidinho, gente. Vou apagar isso rapidinho. Peraí. Ainda temos ali, gente. Em outro vídeo a gente mostra que, gente, ela brilha no escuro. E a gente só tem nada. Pode mostrar como apagados. Tá bom. Pessoal, apaga dessa daqui. Eu vou apagar dessa daqui. Gente, apaga. Ah, não, a gente não dá pra ver direito, gente. Mas, gente, ela brilha no escuro. Assim. Tá certo, gente. Tá errado. Mas, gente, ela brilhava. Mas a cara brilha tão clara, gente, que nem dá pra pegar na câmera, porque a câmera sua. Tem uma linha. Gente, então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. E se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo. Por causa que eu amei essa daqui. Então, tchau. Vamos fazer outra? Bora.